dar uma passada geral aqui. E tudo por hoje. Chegamos até aqui. Vai começar! Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Essa é a Tardezinha. Um rolezinho bem da hora só pra relaxar. R$ 1.000 é o presente misterioso. É o presente misterioso. Escolhe. Quero essa. É sério isso? R$ 2 é um presente misterioso. Um presente misterioso. É, você compra aí, Carol, por favor. Que o filho tá aqui, tá de marola comigo. Compra aí, eu faço o pizza. Já compartilhou. Falou. Tchau. Demorou pra caraca, a mina trabalhou. R$ 2 é um presente bônus. Um bônus. Pô, moleque maluco, cara. Fala pra galera seguir o canal da Sandy. Galera, segue o canal da Sandy. São do Padre Vieira. Joga a mão em cima. A nova loura da Sandy. É linda, deixa dançar. É linda, deixa dançar. É linda. Toma que toma que toma, bebê. O rolezinho vem da hora só pra relaxar. A tardezinha pela orla namorando o mar. Naquele pico, Picadilha, Zona Sul. A minha lupa é da cor do céu azul. E de repente ela invade o meu olhar. É isso, meu time. Dia de visita técnica. Dia de conhecer tudo por aqui, entender os espaços, entender as distribuições para pensar da melhor forma possível na nossa distribuição, como a gente vai distribuir nosso time, equipamentos disponíveis e tudo que a gente precisa para entregar o que vai ser a nossa maior produção, nossa maior de 2023 até aqui, principalmente porque são 2 dias seguidos, 40 mil pessoas são esperadas por dia aqui na Neoquímica. A parada vai ser grande, irmão, a parada vai ser grande e muito representativa. É o encerramento da turnê. É hora de encerrar esse ciclo. O projeto que acompanhou a gente em 2023, fez parte da Sandy 2023. A gente aprendeu a amar esse projeto, viveu ele intensamente. Praticamente todos os finais de semana, fora de casa, aí na rua, viajando, conhecendo o Brasil inteiro e rodando junto com a Tardezinha. Uma família foi formada, histórias foram construídas, muito foda, mano. Foi muito foda tudo isso que a gente viveu e todo esse contexto e toda essa energia boa demais assim que a gente carrega para essa reta final, para essa última do ano, para esse encerramento. A gente merece que tudo o que aconteça aqui amanhã, a partir de amanhã, seja mágico. A Tardezinha merece que o dia de amanhã e de depois sejam mágicos. Esse projeto de fato marcou a história do entretenimento do país. Alcançou níveis e números inimagináveis, assim, é um fenômeno de fato, a Tardezinha. Chegou a hora de fechar isso com chave de ouro. Último show da turnê, últimos 2. E amanhã começa. Vamos cantar, joga a mão pro mar, bora, bora, bora. Joga, joga, balança. Cada um tem direito a um almoço antes, tá ali com o nome. Quais sensações está aqui? O que sua tardinha representa para você? Esses depoimentos com botões que a gente usar como ótimo. Norte, palco de vento Bet Nacional. Oeste, palco de Samba Bet Nacional. Samba Bet Nacional é no Oeste, que é tipo um loungezinho onde só entra camarote. Tá ligado? Você já foi pra ela? Focar e não ficar na Norte, vai matar as minhas feiras de marca, e Itaipava, Elo, entrega de bucket, marca, mais de degustação, e 3 horas sem o palco lá da Bet Nacional.
making off é na responsa do homem. Bota alguém atrás de um movimentinho só de leve já tem feito. A gente segue com isso. Pelo amor de Deus, se você ver isso aqui acontecendo, tá bom? Tudo demais. Vou dar uma passada geral aqui, tá? Reforçar, passei algumas coisas individualmente, vamos reforçar para todo mundo saber o que todo mundo vai fazer e se ajudar nesse caminho. Temos algumas boas missões. A Zé vai rodar com o Breno, pegando o depoimento do público. A ideia que a gente pensou, já tá com uns pintezinhos de perguntas. Extrair emoção, extrair sentimento, extrair conexão das pessoas com a tardezinha. Hudson, aquilo que a gente conversou, mano. Imagens de preenchimento, imagens artísticas, rostos, texturas, expressões. A gente conseguir aplicar aquela linha documental. O filme vem por uma entrada e o filme vem por a outra. Vocês dois praticamente vão ficar 100%. Você e o Hudson vão ficar muito em atendimento. Posse e focar aí nas marcas. Dessa vez, já só. Já fala de cima. Não pega aquele plano de lateral. Ele pega. A gente vai ter câmera suficiente ali embaixo. Não, o plano lateral é aquele das mãozinhas, tá ligado? É. Celular de alto, a galera assim. É no meio mesmo do público. Cara, nessa hora o Rossi faz essa cena. Nessa hora, você consegue me liberar de câmera na hora desse primeiro bloco? Essas quatro primeiras? O Rossi faz essa cena, você fica lá na bancada, tu faz aquele meio de público ali, tá? Pegando tipo um tocadinho. Essa galerinha chegando com o junto. Bota pra correr junto. A gente vai ter uma dificuldade que é a seguinte. Normalmente, qual é a nossa missão? Fazer o vídeo ser melhor que a festa. E hoje a gente tem que fazer o vídeo ser melhor do que o vídeo. Hoje vai ser difícil o vídeo ser melhor que a festa, porque isso aqui representa pra caralho. Tem muita coisa acontecendo aqui. Hoje vai ter muita emoção aí, muita. Enfim, é um dia muito representativo, tá ligado? Todas as pessoas envolvidas. E o máximo que a gente conseguir trazer isso no nosso olhar, vamos com esse olhar, com essa sensibilidade, tá ligado? Vamos sentir o que a gente tá fazendo, sentir o que a gente tá filmando, observar muito, muito, muita observação. 2023, com certeza absoluta, foi o ano mais lindo da minha vida artística. 21 anos depois de muita luta, de muita coisa bonita que eu construí, poder viver 2023 do jeito que eu vivi, nossa. Expectativa gigantesca pra essa despedida da tardezinha, mais uma, né? E eu sempre brinco, né? Essa é a tardezinha, mas é muito difícil definir o que é a tardezinha. A tardezinha ela não é uma festa pra se explicar, é uma festa pra sentir. Obrigado, Brasil, pelo ano mais feliz da minha vida. Obrigado, tardezinha, por me devolver a vontade de cantar desse jeito e por me dar cada vez mais gás pra ser quem Deus escolheu que eu fosse. Tiago, meu irmão! Você tá aí? Ah, graças a Deus, né, gente? Você! Na maior roda de pagode do mundo! Falta de tudo, não senti nada. É só trabalho, volto pra casa. Não tem você cantar. Não tem seu cheiro no travesseiro quando eu me espalho na nossa cama. Baby, oh. É só trabalho, é só trabalho, é só trabalho.
todos esses lugares onde a gente passou, eu vou levar cada tardezinha no meu coração, cada estádio que a gente lotou, cada energia que a gente trouxe de volta para casa. Muito difícil explicar 2023. Que ano? Que ano surreal. Minha família, papo reto. Ouvi ali agora das paradas mais incríveis que eu já ouvi na minha vida de vocês. Ao abraçar cada um.
E às vezes até numa oportunidade de abraçar e de chorar junto, coisas que a gente não costuma ter muito no dia a dia, né? Na correria, e a gente só executa e faz. A gente, enfim, a gente construiu uma rotina foda, mas nesse nível de emoção e nesse nível que a gente chegou aqui hoje é o ápice do que eu já vi. Igual a tardezinha, não vai ter outro. Isso se dá por cada uma das pessoas que fazem parte desse projeto. Ana, Pavone, Toninho, essa galera que faz questão da gente, Carol, faz questão da gente, defende a gente. A gente sempre quis demonstrar pra vocês o quanto a gente é grato por estar aqui e o quanto a gente, cara, é honrado em estar aqui e queria sempre demonstrar isso pra vocês o máximo de tempo possível. A gente sente isso tanto. Esse ano foi o ano mais incrível da história da Sandy. Mais incrível desses 15 anos de história. A gente nunca deixou de duvidar disso nem por um segundo. Foi um ano de experiências, foi um ano de muita coisa foda e vocês fazem muito parte disso. A gente só tá aqui por causa de vocês. Obrigado, tá? E ao meu time, família. Foda, mano. Foi muito foda pra mim. Foi muito foda. Muito obrigada. Não pede. E serem únicos de todas as formas, seja fora das câmeras ou nas câmeras. Acho que todo mundo tem a sua forma de enxergar um mundo parecido, de uma forma bonita, enxergar as melhores coisas, enxergar o potencial e a verdade que está dentro da tardezinha e conseguir colocar isso dentro desse projeto, dentro da nossa comunicação, dentro do nosso setor. E eu acho que as coisas só funcionam porque todo mundo consegue enxergar isso. Acho que a relação humana é mais importante do que tudo. A relação humana que foi se criada agora aqui, exato, com todo mundo. Eu olho no olho de todo mundo e vejo que tem uma relação humana. Independente de qualquer coisa, independente da tardezinha, independente de tudo. A relação humana a gente vai levar pro resto da vida. E eu tenho o maior prazer de falar isso pra vocês. Eu amo vocês, tá? Obrigado. Foi por causa de vocês que a gente conseguiu entregar a maior turnê do Brasil. Puta que pariu!